Uh, onde a gente tava, hein? Eu não sei lá, hein, Mongo? Mongo e o que a gente tava? Projeto Playtime, parte 3. Ahá, achei vocês. Ah, o ele corre, Mongo e Corre, Fernando. Foge. Ah, o Hugwug também, corre, Mongo e Ah, o Momilonguelex também, corre, Mongo e tá também corre, Moguetongue. Foge, gente, são eles. Ai, Moguetongue, o escuririjo. Se esconde, Moguetongue. Para onde eles foram, hein? Eu não sei lá, Foxpoo. É melhor a gente vai embora de novo, né? É verdade, a gente vai embora de novo. Ei. E aí, eles já foram? Acho que sim. Ufa, eles já foram, né? Fernando, a gente vai sair daqui antes os monstros chegam. É verdade, a gente vai sair daqui. Mongo Tongo, a saída. A Twitch, vamos sair, Mongo. Eu vou pegar vocês, hein? Foge, Mongo Tongo. Ele tá vindo. Ah, eu não consegui com eles. Ah, é, conseguimos. Fim.